Quanto gastamos nessa casa de 60 metros quadrados? Eu vou contar tudo aqui para vocês, custo real de obra, quanto que a gente gastou aqui de materiais, de mão de obra, para construir e deixar essa casa lindona que vocês estão vendo aqui, a casa de 60 metros quadrados. Gente, antes de partirmos para o vídeo e eu mostrar a casa para vocês, deixe seu like, se inscreva no canal caso você não seja inscrito. Esse é um dos vídeos que mais bomba no canal de custo de obra. Então, ajude a compartilhar para enviar para mais pessoas para bombar. Temos mais de 60 mil inscritos, então vem com a gente, gente. Vou apresentar para vocês essa casa construída aqui em um terreno de meio lote, praticamente 60 metros quadrados com dois quartos. Tem uma área ampla aqui de 7 metros aqui, uma garagem que cabe até dois carros. Então, gente, dá para observar bastante aqui. Fizemos um paisagismo aqui, uma graminha aqui do lado. Vem cá entrando pela porta principal para vocês conhecerem a casa. Portona maciça. Esse é um ambiente social, gente, onde tem sala de TV, copa e a cozinha. É um ambiente conjugado, então a gente tem a cozinha aqui, um ambiente todo amplo. E nossa parte aqui, aproveitando a parte do fundo, ainda sobra 6 metros aqui na parte do fundo. Nós temos também a nossa área de serviço aqui no cantinho. É uma casa bem otimizada e muito espaço para a pessoa fazer uma ampliação aqui no futuro. Pode mostrar aí. Voltando aqui para dentro, vou mostrar para vocês a área íntima. Na área íntima a gente contém dois quartos, um banheiro social e um jardim de inverno. Vem cá para vocês verem. Primeiro aqui o jardim de inverno. Deixa eu abrir para vocês verem aqui. Vou mostrar para vocês aqui o nosso primeiro quarto. Dimensões excelentes aqui, piso todo em porcelanato. Nosso banheiro social. Dá para mostrar aqui nosso banheiro social. E mais um quarto aqui, que dá vista para frente da casa. Show de bola, né, gente? Vem cá que eu vou contar para vocês agora qual foi o custo real desta obra. Agora eu vou falar para vocês quanto que a gente gastou na real para construir essa casa aqui. Materiais, mão de obra. Mas antes de falar desse custo, nosso custo real de obra, eu queria pegar o CUB, que é o custo unitário básico de Minas Gerais aqui na nossa região, referente ao início dessa obra, que foi setembro de 2023. Esse CUB, esse custo unitário, padrão normal, com padrão popular, ele é R$ 2.692,82. Esse é o CUB da época de setembro, vezes a área construída, que é 60 metros quadrados, vai dar um custo de R$ 161.569,20. Esse é o custo para construir essa casa na época de setembro de 2023. Qual foi o nosso custo real de materiais, mão de obra total para construir? Foi R$ 156.500. Então tá abaixo do CUB. Lembrando, gente, que o CUB não considera muro, não considera fundação. Então, eu queria mostrar para vocês que o CUB, para casas populares com acabamento mediano, ele tem uma porcentagem de erro baixíssima. Então você consegue ter muita assertividade utilizando o CUB para usar na viabilidade da construção da sua casa. Então é um ótimo parâmetro de preço para você que não tem noção nenhuma de quanto que custa construir uma casa, você utilizar o CUB da sua região. Então, para vocês verem, o CUB daqui, da mesma época de setembro, nós gastamos menos do que o CUB. Aqui é um terreno plano, a construção tem um banheiro só, um acabamento mediano, um acabamento bom, e conseguimos atender sem majorar o CUB. Então, gente, utilizem essa ferramenta para vocês terem noção antes de iniciar uma obra, como estimativa. Você pode incluir o CUB aí no custo da sua obra. Então é isso que eu queria passar para vocês, custo dessa casa aqui real, R$ 156.500. Nós construímos tudo aqui, teve taxa de administração, teve muro, teve concertina,
teve grama, teve vários itens que não estão inclusos no CUBE, mas nós conseguimos atender abaixo do CUBE proposto no mês de setembro. Então, gente, basicamente é isso que eu queria passar para vocês. Deixe seu like, se inscreva no canal, que a gente vai começar uma série de conteúdos novos sobre custos. E até a próxima. Valeu!